dia, galerinha do canal da S10 Piseiro. Trouxe aqui a GB Miura. Você quer uma D20ona, gabine dupla, motor Maxxio 95, turbinada, ar-condicionado, direção, vidro elétrico, 5 pneus zero. Agora nós vamos ver uma máquina de procedência e garantia de 3 meses. E pega o seu veículo como entrada e parcela o restante até 60 vezes. Vamos combinar o preço dessa nave agora. Chevrolet Miura GB. Você que procura uma D20 gabinada, motor Maxxio, ar-condicionado, trincando, agora você encontrou uma nave, uma relíquia, carro de procedência, não tem um vazamento no motor, garantia de 3 meses, tudo funcionando, ar-condicionado, vidro elétrico, direção, alarme, trava, caminhonetona 1995, conservada, pneu usada zero, carro de procedência. Quer máquina? Quer potência? Agora você encontrou uma nave. Nós vai ver ela por dentro, por fora, de baixo, em cima. E se te serve, nós vai pegar seu veículo como entrada e vai fazer o parcelamento no restante em até 60 vezes. Te serve? Comprada aqui em Goiânia, Sical. Caminhonetona bem conservada, bagageiro grande, engate carretinha, pneusada zero, tudo funcionando, te serve? Olha só o pneu traseiro da Bruta. Caminhonetona de procedência. Agora se você quiser uma executiva 2005, aquela pratinha, 2006. E outra Chevroletona Rodei 2011, diesel 4x2. Essa aqui é diesel 4x2, todas duas 2006. Olha só essa S10zinha 2006, capa de revista. Já tá no canal aí. Se você quiser ver o vídeo completo dela, já tem. Tem a Rodei 2011 também. Essa Rodei também tá bonita. Calçada de pneu, garantia de 3 meses nessa qualquer máquina dessa que você escolher aqui. E se você quiser a Miura gabinadona, carro de procedência, que é para quem gosta, tem que gostar, é máquina, é relíquia. Bora ver essa nave por dentro, se te serve, já vou pegar seu veículo como entrada e parcela o restante, ou então à vista, Pix, formiguinha, do jeito que vocês quiserem, nós combina. E a Bruta já tá com as portas abertas, olha a arquibancada dela, acho que esses bancos dela é do CrossFox, tudo zero, conservadinha, olha só o teto da nave. Frigobar. Serve a nave? Chama nós no zap 62999236671. Caminhonetona antiga, mas conservada. Vidro elétrico nas quatro portas. Máquina. Olha só essa caminhonete. Procedência. Olha o tamanho do bagageiro da Bruta. Aqui cabe duas vacas deitadas. Olha só o macaco dela aqui. Caminhonetona conservada. Olha o pneu step da Violenta. Te serve? A nave, desce o dedo no like e compartilha esse vídeo com um amigo seu aí que tá querendo uma relíquia. Vidro elétrico nas quatro portas. Alarme. Caminhonetona bem conservada. Carro antigo, 1995, turbinada. Olha aí, painelzinho de vidro dela das quatro portas, os comandos de vidro. Ainda tem um CD playzinho. Ar-condicionado, nós vai testar tudo, tem que estar funcionando. Ar-condicionado já foi revisado. Olha só o tamanho do compressor da Bruta, do ar-condicionado dela, gela igual a geladeira. Te serve? Olha o motor Maxxio, motor Maxxio, motor dela. Caminhonete revisada, só pegar e viajar. A bateria zona, olha só, caminhonete de procedência, só é transferir. Você vier, nós resolve tudo no mesmo dia. Ela tá até no meu nome, só é transferir. E nós vai partir pra Gambira ainda hoje, se você quiser. Bora ver essa nave, se ela tá mesmo dando partida. Bora ver, senão nós dá um tranco nela aqui agora. Carro de procedência. Vamos escutar o barulho do motor dessa Bruta. Te serve? Desce o dedo no like e compartilha o vídeo, que é máquina todo dia. Você que tá seguindo a gente, você tá vendo que é máquina todo dia. Tá partida nela, que é no botão aqui.
A nave pega igual. Tudo funcionando. Marcando combustível. Ela tem um reloginho aqui também. Olha a esturrada, bicho. Oh, máquina. Aqui é carro de procedência. Vamos ver se o somzinho dela tá funcionando. As músicas que mais tocam. A radinha tá funcionando também. Vamos ver o ar da violenta. Testar esse ar-condicionado dela. Já liguei o ar da bruta. Onde liga o ar-condicionado dela é aqui, ó. Liguei o ar-condicionado. Já tá soprando frio aqui. A nave. Caminhonetona. Bem conservada. Essa é a nave. Eu vou nela pra casa hoje de novo. Amanhã eu vou pra igreja. Que eu gosto de relíquia. O asão da bicha tá bufando aqui já. Botei no mais forte. Ó. E a nave. Vamos ver os vidros elétricos. Talvez não tá funcionando. Ó. Vidro elétrico funcionando. Caminhonetona de procedência, pai. Só acha aqui comigo. Que eu gosto de relíquia. Se você já acompanha nós, você já sabe que eu trago as relíquias direto. Olha só. Tá ligada a nave. Tá ligada. Bora dar uma acelerada pra nós ver. Abriu a porta traseira, acende a luzinha. Bora acelerar mais. Ó, oh, bichona bruta. Motorzão Maxo. Bora escutar o barulho dessa nave. Aí. Tá revisada no ponto de viajar. O asão gelando. Aqui 4 mil, 5 mil quilômetros eu levo pra você, viu? Abaixa nós combinar. O asinho dela tá gelando. Quando eu peguei ela, o ar dela tava com um barulho no compressor, no motorzinho. Eu troquei, botei novo. Botei o motorzinho novo do ar dela. Carro nosso é revisado, né? Aqui tá só no ponto de viajar. 5 mil quilômetros é pouco pra mim nela, se você quiser. Aqui eu vou toda hora. Vou nela pra casa hoje, boa. Dá uma volta na nave. Chama nós no zap aí, se você quer uma relíquia. 62 99923 6671. Ou então, as fotos dela se encontram no Instagram, S10 Piseiro, compra e venda de veículos. Olha só a nave. Caminhonetona de procedência.